Nesta segunda-feira, 14 de fevereiro, Dracena recebeu dois ministros do governo federal, o ministro da Educação, Milton Ribeiro, e o ministro da Ciência, Tecnologia e Inovação, Marcos Pontes. Segundo o prefeito André Lemos, foi um dia para ficar na história de Dracena, pois a única vez que a cidade havia recebido um ministro de Estado foi em 1999. Eles chegaram no aeroporto Muliterno da cidade em uma aeronave Embraer da Força Aérea Brasileira por volta das 17 horas. Também estavam com eles Marcelo Lopes da Ponte, presidente do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Ainda no aeroporto, atenderam a imprensa e algumas pessoas que ali estavam para recebê-los. Depois, seguiram para a cidade e visitaram alguns locais. Entre eles, o projeto Esperança. É importante saber agradecer a quem me fez bem, a quem me abençoou, e ser comigo na hora da alegria e da dor. Muito bem! Também conheceram a Escola Técnica Isaura Sampaio, onde será implantado o Colégio Cívico Militar de Dracena. Inclusive, a confirmação da implantação do colégio ocorreu durante um evento na Faculdade Regis, já no início da noite. Então eu vou começar dizendo o seguinte: a Escola Cívico-Militar já está atendida. No evento, os ministros falaram com os presentes dos seus trabalhos e projetos. Na ocasião, o prefeito de Dracena ainda solicitou alguns outros pedidos, como uma nova sede para a Escola Otília Brás Nogueirol, no Jardim das Palmeiras, uma nova creche no Tonico André, a abertura de residência médica na Faculdade de Medicina de Dracena e o credenciamento da Santa Casa local como hospital-escola. Após o evento, o ministro Marcos Pontes, que ficou conhecido no Brasil e no mundo em 2006, após se tornar o primeiro brasileiro a viajar ao espaço, ele conversou com a gente. Eu vou falar uma coisa sempre no meu diário de bordo de manhã, é o seguinte: faça o bem, né? Ajude as outras pessoas, pense em coisas boas, o universo responde positivamente. Já o ministro da Educação falou de sua visita à cidade. Eu acho que foi uma oportunidade muito boa para a gente compartilhar um pouco dos nossos sonhos, valores. Esse anúncio da Escola Cívico-Militar é um grande anúncio para dar certo, né? É verdade, vai dar certo. E a Escola Cívico-Militar, ela não é militar, mas é cívico. Vamos trazer de volta para o coração das crianças um pouco mais de civismo, patriotismo, seriedade. A visita do ministro da Educação, Milton Ribeiro, coincidiu com a volta presencial das aulas no país. E ele falou com a gente sobre isso também. A visita do senhor coincide com a volta das aulas no Brasil. Como é que o senhor vê essas voltas às aulas? As voltas às aulas. Tem o professor é insubstituível. É, a presencial é insubstituível. Todo mundo sabe das perdas que aconteceram. Por quê? Porque o contato pessoal não pode ser substituído por uma máquina. Então, é claro que ela serviu no momento, mas não é a solução. A solução é voltar com todos os cuidados, procedimentos, vacinação dos adultos, aquela coisa toda, mas voltar. Os ministros deixaram a cidade por volta das 23 horas.